Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao terceiro episódio de Ghost of Tsushima. Esse episódio hoje pode ser o terceiro da campanha ou pode ser o primeiro de uma linha secundária. A gente vai fazer os contos, né? Eu preciso entender, eu preciso fazer para saber o quanto que ele impacta na história principal, o quanto que ele é importante. Então, de qualquer maneira, para você não se perder, o link no topo da playlist é... O link no topo da descrição é da playlist. Se você acompanhar por ele, você vai saber se esse vídeo é extra ou se esse vídeo é... Enfim, porque eu, quando eu tô gravando, eu não sei. Aliás, muito obrigado à Sony mais uma vez por ter mandado esse jogo tão antes, que me possibilitou fazer essa série pra vocês em 4K. Sim, mano, estamos jogando em 4K com toda a edição necessária pra que isso possa ser presente. Então não deixe de assistir em 4K, o link tá aí no topo da descrição. Tenho certeza que a experiência de vocês vai ser bem melhor, porque esse jogo... é bem lindo, tá bom? Fiz bastante missão secundária, como vocês podem ver, liberei bastante coisa. Nada de fato que tenha influenciado com a história. Eu sei, imagino que o que vai influenciar com a história mesmo é só essa aqui, a jornada do Jin, o Ferreiro e essa outra missão. Mas em especial nesse vídeo de hoje, a gente vai tentar fazer uma... Mano, ele nem aparece no radar, eu não deveria fazer isso, mas tudo bem. A gente vai tentar fazer os contos de Tsushima, a gente vai fazer o Sensei e os Pupilos, que é o conto do Ishikawa, que a gente, na verdade, já sabe do que se trata, né? A gente já fez a primeira missão, de fato, foi parte da campanha, e ele treinou uma pupila de arqueiro, né? Então, ele teve uma aprendiz de arquearia, e ela era muito boa, só que ela traiu ele, né? Então, é isso que a gente hoje vai entender a necessidade. Então, esse vídeo vai ser focado... Pior que lá no dojo dele, lá em cima. Vai ser focada nessa missão secundária. Se, como eu falei, se realmente eu achar que é uma missão que vai fazer a diferença na experiência de vocês, ela entra como parte da série principal. Eu acho que não. Eu acho que eu vou acabar gravando esse vídeo e vou soltando ele como um episódio secundário, alguma coisa do tipo. Eu não sei. Ou talvez eu faça até pra vocês... até pra vocês verem se realmente é... Tipo assim, independente do que eu decidir se eu vou gravar ou não, vocês tenham ciência do que eu estou deixando pra trás ou o que estou fazendo em off e tal, né? Pra que vocês também... eu acho que fazer a série aqui é uma parada muito em conjunto, sabe? E como a gente meio que não tem o feedback em tempo real e tal, né? Que nem uma live e tudo, eu preciso, de fato, fazer os testes pra eu poder chegar a uma resposta, tá ligado? Enfim, vocês entenderam o ponto, né? Eu tô indo pela cachoeira, mas talvez não seja o caminho certo. Ou é? Caralho, que barulho alto essa cachoeira, velho. Nossa senhora. E pior que o pessoal relaxa em cachoeira, né? Nessa aqui não dá nem pra relaxar, velho. Nossa. É por aqui o dojo dele mesmo, né? O Nobu escalou mais rápido que eu essa montanha. Ô, Nobu. Liberei bastante habilidade, tá? Talvez hoje a gente consiga ver algumas delas. Oxi. Oxi, me perdi. Dojo, né, que se fala. Ou dojo, não sei. Mas enfim, é ali em cima. A câmera tá bem mal posicionada. Desculpa, Nobu, eu tava distraído. O setup, guys, passou por tanta mudança pra eu conseguir fazer essa série pra vocês. Mas tanta mudança. De ajuste de câmera, né? Vocês estão vendo um ângulo que eu ainda não tinha mostrado, que ainda não tava pronto, enfim. É aqui o dojo dele, ó. Aqui? Ué, gente. Tá brincando que eu tinha um fast travel e eu não peguei. Eu vou ter que apelar, porque eu não faço ideia de onde tá o dojo dele. Enfim. Passou por tanta mudança de setup. Pra eu me adaptar, pra gravar em 4K, pra ter a qualidade... Mano... E as mudanças ainda não acabaram. Ah, ele tá treinando arquearia aqui. Será que ele vai liberar coisas novas? E aí, Ishikawa? Me ensina, né? Sensei.
あやつに恐れはない。誉れを知らぬ生まれついての人殺しだ。覚えがあります。いや、お主には分からん。 Sensei os pupilos. Yumi no Shurenba, Moku wa kitaete oru rashii. Osoraku Tomoe mo oru hazu. Tomoe ga osore shirazu de areba, yoi mikata ni narimashou. Osore shirazu wa kemono to onaji. Kemono de wa yumi o etoku dekimasen. Wasureru koto da. Mikata ni narimasen. Porque ela atraiu você e inimigos podem ser vencidos. Perguntar por que ela atraiu. Moteru waza o subete sazukete yatta no da ga. Ele treinou ela, né? Ele sabe do que ela é capaz e tal. O arco dele é irado, que é um arco grandão, mané. Meu arco é pequenininho, ó. Olha o dele. Cê é louco. E no último vídeo a gente viu que o... Que o Jin tentou ser pupilo dele, né? Mas ele não aceitou treinar o Jin. Sensei wa noboremasu. Doushita motamota sunna. Te o kashimasu zo. Será que ele vai vir também? Ué, sumiu. Acho que ele deu a volta. Oxi! Noboru igai nakatta no dewa? Iya, nobore to itta dake da. Onoshi no tanren ni na. Yada, nihon shiki no mono mo aru na. Mouko wa hanareta yousu desu. Mato no chikaku ni ashiato ga aru kamo na. Mato nado doko ni? Yagura no soba da. Mazu mazu no deki. Ya ga ochita tokoro e ike. Ora, isoge. Calma, já vou. Calma, calma. Vou achar o caminho, mano. Tem uma coisa que tá me matando nesse jogo, é física, mano. Se você dá um mole, você pula de qualquer lugar mais alto, tá ligado? Você morre insta. Tudo no jogo é um elemento, né? Pra você explorar e tal. Aí o passarinho, mano, já começa a me questionar. Opa, calma. Ai, ai, eu não aqueci ainda, gente. Calma aí. Ai. Sensei, ai, ai. Não, eu queria ter limpado a espada, mas tudo bem. これ先生。存分に休めましたか。立ち騒ぎを観察していたのだ。猛虎がおるとご承知でしたね。まあな。伝えなかったわけは。あれ式の敵に敗れるようでは巴には歯が立たぬからな。これは戦だとお忘れですか。戦を解かれる筋合いはない。 Só um e perdemos. お手試しは続けるぞ。道理で巴に襲われるわけです。<笑> <笑>
巴はどこへやら。探しましょう。ここに足跡が10人かそれ以上。後を追え。 巴を見つけてもたじろぐな。うかうかしておったら死ぬぞ。次こそ弓をお使いに。あやつがいればな。いなかったら。お主一人で十分ではないのか。無論です。よくぞ申した。 Boa resposta. Mano, é à toa, né, velho? O maluco mó mancada, velho. Não ajudou na treta. Eu tô te testando, irmão. E se eu morresse, parça? Você é louco? E esse teste aí, bem louco? É, eu fiz algumas habilidades no meu personagem, mas elas... Ah, uma das que eu pus, inclusive, é o... a bomba de fumaça, né? Preciso testar ela depois. Ayatsura, Tami o mato ni yumi no keiko to wa nan no tsumi ga aru to iu no da. Caralho. Pera. Resgatando reféns. Os mongóis eram reféns. Caso os inimigos vejam você, começarão a executar os prisioneiros. Ok, isso é um problema, guys. A gente tem aquele ali de baixo, tem aquele vacilão ali em cima e tem um agachadinho. Falhou. Nossa, só porque eu falei da bomba de fumaça, agora ela acabou de me salvar, mano. Ele ia matar o refém, mano. Ainda bem que eu fui ligeiraço. Consegui pegar ele antes dele fazer isso. Mano, a bomba de fumaça agora me salvou demais. Eu preciso de mais, inclusive. Vou ter que comprar recurso. Olha, tinha umas armadilhas pra eu soltar no meio, mas, mano, eu errei muito, velho. Eu fui fazer aquele assassinato aéreo, eu me lasquei, eu me entreguei horrores, mas deu bom ainda. Deixa eu salvar os reféns. Caraca, gente, desculpa. やはり島の者、命を下してました。どのような？先生がどうとか、湯がどうとか聞こえたのはそれだけです。面目ない。 Caraca, passei um apertíssimo. E eu tentei jogar kunai, eu tava sem. Porque eu tentei pegar esse maluco na kunai, né? Ia funcionar também. Não tinha kunai. Eu acho que eu queria pegar aquele suprimento só. Eu não queria sair aqui por baixo, não. Mas é bom saber que eu tinha alternativas, né? E que eu não soube usar. Olha. Beleza. Sensei. Deixa eu tirar um pouquinho. Sensei! Nossa, eu tô cheio de barro, velho. Essa luta foi boa. Gedouni waza o sazukete shimatta ka. Tomoe wa mouko o shikishiteita sou desu. Hiyoshi no yu no namo dashita toka. Yokaranu koto o hajimeru ki da. Sakai. Onushi no heijitsu. Shimura e washi no ushie dewa nai na. Mouko wa hirui naki kyouteki desu. 倒すことを優先したまで。武士は守り手ぞ。追い打ちは野党のすること。駒田を知らぬゆえ。水とも分かるわ。地獄であったであろう。だが次の下道を育てる気はないぞ。いかにも。下道は一人で十分。巴が日吉の世を狙っておるなら、備えなければならぬ。良いな。では、道場で会おう。
Irmão, eu acho que essa, no final das contas, pelo menos o princípio do game, o início, vai ser isso, tá ligado? Tipo, vai ser sempre alguém questionando a nossa estratégia de luta, digamos assim, sabe? Tipo, ah, olha, mas não é honrado, hein? Aumento de longo alcance, interessante. Ah, mas não é certo, hein, você fazer desse jeito, tá ligado? Porque é um samurai... amuleto inabalável, dano recebido quando a vida está em 50% ou menos. Deixa eu ver se eu consigo tirar esse pra colocar o da eficiência, velocidade de sacar e recarregar flechas. Não gostei, que eu gosto de usar flecha. Registros atualizados do passado nunca passa. Cara, eu vou lá no dojo dele de novo. Acho que eu vou dar um fast travel pra gente acelerar o processo, tá ligado? Porque... eu vou falar pra vocês, mano. Esse jogo é muito gostosinho de viajar, tá ligado? De você... mano, pegar seu cavalo, curtir as paisagens e tal. Mas eu já fiz bastante, já. Sério, fiz bastante. Então, no momento, eu só quero avançar essa missão. Porque, como eu falei, esse vídeo aqui dentro do delay é um teste, né? Então vai depender muito do feedback de vocês. Se vocês acharem que esses contos são legais, eu posso separar eles em contos. Eu já fiz duas dessas missões de 9, então faltam 7. Talvez eu consiga fazer tudo num vídeo só, entendeu? Esses contos são interessantes de fazer. Sakai! Tomoe no shousoku wa? Shiyoshi no yu no uchita soto de hito ga ikurosareta sou da. Okage de mura no urai wa sukkari hette shimatta. Tomoe no shiwaza da to? Teikisetsu na ba ni yumi tori o okeba, mura no koritsu nado tayasui. Sensei が長岡でお使いになられた平日ですね。トモエは覚えが早いな。いかにも、まるであなたの分身です。ならばそれを逆手に取ってやるぞ。 Da hora, né? O fato dela ser uma aluna tão boa que na real é como se a gente estivesse enfrentando um grande mestre samurai. Eu tô achando que essa coca vai explodir. Koi. いかにして敵を見つけるのです。己を巴と思え。日吉の人の出入りを掌握するのであれば、どこに兵を置く。 Controle das termas, eu tenho duas opções. Yado no ushiro no michi ni. Iina. Kakureba mo nakereba mitoshi mo warui. Wazuka na ninzu de mura zentai o seisu no da zo. Não era possível com o menor número de arqueiros, beleza. Me restou essa. Hamae no michi wa su nin de tarimasu. Sayo. Mura no hashi o miharu mono ga iru de shou. Ika ni mo. 村の入り口を兵で固めてはいかがでしょう。もはや街道に人はおらぬぞ。兵を置くだけ無駄だろう。村の南の道は上り坂。弓を射るには最適かと。筋がいいではないか。見込みがあるな。では参るぞ。 Chega a estrada costeira, inclusive aquela ali, né? Você vai na frente, eu... mestre. Que isso, tá bem aí, irmão? É, peraí. Não, é pra cá mesmo. Cadê o vento me guiando? Tomoe niwa hoka ni nani wo? Amasazu ojieta. Morri. Eu falei no começo do vídeo que eu tava morrendo muito por queda, né? O jogo dá dessas. Amasazu ojieta. Nagaoke o satta iore sae mo. Stayete yatta zo. Onsen ni tsukaru tame mi o hita no datta na. Por que continua ensinando? Shibaraku ato ni na. Nani ue desu? Yumi o oku koto wa washi ni totte shi to dougi. Sinan yaku o seteta koto ni koukai wa? Yumi no ude o kitaeru hodo onore mo kitaeru.
Bom, vou te falar, queria um bagulho que eu queria muito fazer, velho. Eu acho uma técnica de tiro muito bonita, mano. Pior que eu decidi que eu ia fazer isso quando começou a pandemia, tá ligado? Várias decisões, né, durante a quarentena. Bora, rapaz. Não, já comprar a treta aqui. Eu não vou chegar aqui nem fantasma, não. Isso aqui tem um segredo. Eu observo só a perna deles. Eu observo a base, tá ligado? Eu nunca observo a mão deles, porque na mão eles dão bait. Tomou a flechada do amigo. Ó, de fato rolou aqui, ó, a emboscada, ó. A galera morta ali. Vou mostrar uma habilidade nova pra vocês também. Opa, suprimentos. Cara, isso aqui tem muito dessas técnicas de guerra, né? Isso é muito legal. Então, onde você posiciona os arqueiros pra fazer os saques e tal. Onore no hitsuji o utonji de otta ということ ka. Sou cruel quando preciso, um guerreiro deve ser gentil. Meu tio. Ó, os caras aí, ó. Já chega assim, ó. Tei! Moleque, quando você pega o jeito do bagulho, fica muito da hora, não fica? Mano, já cheguei com o cavalo pulando na cabeça dos malucos. Vocês estão lendo o texto do Ishikawa e a gente está conversando. Ele tá contando um pouco sobre ela. A Tomoe é, tipo, absurda, tá ligado? É uma arqueira foda. Depois de confronto. Foco na perna, hein? Calma, eu tenho mais habilidades legais pra mostrar pra vocês. Ah, é o sino. Esse aqui é o sino. Pensei que já tinha liberado a bomba já. Caraca. Tá
faltando algum ainda? Nossa, ele é líder. Ele é líder. É você, mano. Fica paradinho, fica. Pra eu te pegar, vai. Pra eu gostar de você um pouquinho, pelo menos. Postura da água. Ai. Ai. Postura da água. Onore, naniou da? Ah, kotozute ga aru. Mose. Ishikawa, Hiroshi no tami wa subete inochi o kou koto ni naru. Nagao Hironori ni utareta mono no koto. Damare! Nagao Hironori. 賊に殺された。昔の話だ。優れた弓取りだったと聞きます。弟子だったのですか。いや、全て巴のデタラメだ。全てではないでしょう。疑心暗鬼にさせるための策だ。日吉を守れるのはわしら二人しかおらんからな。ならば信じましょう。村の守りを練らねばならん。手はずが整ったら道場に来い。 Tá estranho, não tá? Tá tudo estranho nessa história aí. O dojo dele é ali em cima. O passado nunca passa. Toda essa história tá muito estranha. Mas a gente tá ganhando experiência, matando líderes. Tá sendo interessante fazer essa missão, tá ligado? Mais um amuleto de precisão. Os caminhos o caminho do arco está avançando cada vez mais. Nobu... Tô achando essa história toda estranha, Nobu. Essa é a real, irmão. Eu vou continuar, tá ligado? Vamos ver até onde vai essa brincadeira aí. Mas tá estranho. Ele tem suprimentos, como todo líder. Flechas, eu tô cheio. Olha o cavalo do maluco. Brabo o cavalo, hein, mano? Ó. Nobu. Esse cavalo aqui, ó. Tem um dono que hoje judiou dele, entendeu? Você tem que ser grato. O cavalo é bonitinho, ó. Mas eu não vou te abandonar jamais, parceiro. É nóis. Vamos lá. Vamos pro dojo de novo. Beleza. Vou dar os fast travel mesmo, que é mais rápido, entendeu? Se eu for andando, vai demorar mais pra eu chegar lá e escalar aquela montanha. Oxi. Cadê o sensei? Ah, tá aqui. Será que ele tá refletindo? Sakai! Caminho do Arco. Versão brasileira. Patife Richards, São Paulo. ではくれになる前に日吉の意を巴から救うぞ。なぜ日吉に固執するのでしょう。あれはわしの故郷。滅ぼすことで力を示したいのだ。恥を知らぬな。なれと地の利は我らに軍勢だろうが退けられましょう。または 村を猛虎にくれてやる。巴は勝利に酔いしれ、用心を忘れる。その隙を叩く。村を犠牲にするとおっしゃるのですか。その価値はあるであろう。それでは巴と同じです。確かにな。巴は北から来る。そちらに注力しよう。これより高台に行き矢を置き。堺、聞こえたか。
Que isso? Estamos sendo atacados. Regacei de novo, hein? Só queria falar isso aí mesmo. Foi uma luta bonita pra cacete, velho. Será que ela tá atacando as termas já? Caraca, a Tomoe é muito boa, velho. Ou é tudo um migué, tá ligado? Os mongóis são minha prioridade. Derrotaremos a Tomoe juntos. Mano, é boa, né? É boa a história. Eu ainda não sei realmente se é importante a ponto de colocar na série. Eu acho que somente esse vai ser o terceiro episódio da série, que é pra vocês saberem, né, que tá rolando isso aí, que tem várias histórias rolando no, ao redor dessa batalha, né, do caminho do Jin mesmo. Mouko ga Hiyoshi ni mukatte ore. Minna o yado ni atsumete kakurete ore. Teki wa washira ga. Ai, sono you ni. Koko wa miharashi ga yoi. Hasami uchi no shinpai mo nasasou da. Nossa, é muita flecha. Caralho, vai ser missão de flecha. Chi no ri o dou ikasu. Tá, calma, antes de mais nada, então, já que vai ser, pelo jeito, uma... Ah, tem que vir aqui no aço, e aí eu já tô com a amuleta de eficiência, eu vou tirar o das sombras, eu vou colocar o outro, porque ele tem outro da precisão, né? Aumento de dano das flechas. Tem uns barris ali que podem ser explosivos. Grama seca. Hachinosuka. E minha GVS. Hinoya omote. Washira made moyasu de nai zo. Flecha em chamas. Parada pelo arco curto, incendeia inimigos, roupas e grama seca. Beleza. Sagatteite kudasai. Sonaero. Mouko ga kuru zo. Yatsura desu. Yoshi. Washi no kyūjutsu o toku to miru ga ii. Eu acendi, eu só não entendi por quê. Ah, eles estão vindo aí, ó. Eles estão revidando. Yeah!
Saca! Caraca, velho. Sério. Ah, tô ficando sem flecha já. Caraca, velho, que treta boa, hein, mano? Caraca, muito inimigo. Só o barril aí que eu não consegui explodir, né? Eu deveria ter talvez feito mais distrações. Você viu? Tipo, a flecha de fogo é bem forte, mano. E da hora, liberei flecha nova. Então, assim, essa missão que é marcada como secundária, mano, ela me libera a arma, tá ligado? Tipo, isso é, mano, coisa grande pra cacete, né? Eu queria falar com o Ishigawa, mas aqui, tem que ir pelas costas dele. O jogo tem isso. Kiyota na. Arega Tomoe. Tomoe. Nagao no hata o. Toraemashou. Ima kara de wa maniawanu wa. Koshi nuke me. Iya. Baka ni shite oru no da. Tomoe no mae no deshi ga Nagao Hironori da to shitte oru no daro. Esse maluco é ele é confuso. Isso não quer dizer nada, irmão. Ai, caraca, eu não vou atrapalhar não. Desculpa, chat. Rei を率いて謀反を起こした。敗れた者の長尾家の精鋭を道連れにしよった。 族と戦った末、死んだのではないのですね。それは長尾家を守るための作り話。師としての席を問われ、わしは全ての信頼を失った。情けとして指南役のみ降ろされてな。ああ、休日を失わずに済んだと己を慰めたが、見てみろ。 こんなものに何の価値がある。ともえにも聞かせたのですか。わしが再び弓を教える意味を知ってほしかった。結局あやつにも裏切られたがな。 ヒロノリの罪も償えず、トモエの心も変えられず。しかし、日吉の民を救ったのは確かです。新たな弟子と共にな。カネタの木に来てくださ。れ。ああ、無論だ。だがトモエの後も追う。必ず捕らえねば。承知しました。
Beleza, ele mentia, mas porque ele tinha vergonha, né, de ter treinado o maluco lá. Hironori, né? Mas enfim. Legal, tipo, aí a gente foi do lado dele e falou, mano, da hora, você não, o seu passado tá lá, tá ligado? Você se envergonha dele, mas hoje você fez uma coisa boa, você salvou o povo das termas e tal. Tipo, puta, muito foda. Letra defesa, tudo bem? Eu não vou usar. Olha, tinta pro arco, falcão tempestuoso. Cara, vou usar já, né? Armas e munição. Opções de arco. Nossa, irada! Essa mesmo. O falcão tempestuoso. Cara, irada. Isso aqui. Oi! Sakai-sama. Estudou poesia com meu tio, gente. Isso é muito legal. Vai ser uma introdução, isso é muito legal. ちょうど良い場所が梶場近くの崖の上にあります。そういった場所を見つけましたら、ぜひとも対馬の美しさを歌になさってください。戦火を免れた可用なところが他にもあるだろうか。鳥を探すのです。導いてくれるでしょう。 Isso é uma missão muito legal. O haiku de Hiyoshi. Agora ele marcou. Eu não mostrei ainda pra vocês porque acabou sendo secundário, mas eu ia mostrar logo, sabe? Tipo, você vai pra alguns lugares, esse é um deles. Deixa eu ver se eu consigo achar esse lugar. E você consegue fazer esses haikus, né? Que é tipo um poema e tal. E o que, qual que é essa? Você faz uma reflexão e aí você... Deixa eu ver onde tá esse, pra ser mais exato. E aí você ganha uma arma, tá ligado? Mas você tem que usar os elementos do ambiente pra fazer. Eu não sei se já concluí esse aqui, deixa eu ter certeza. Boa, então você aperta pra compor o haiku. Eu não tinha mostrado isso, mas eu tinha guardado um pra mostrar hoje e aí o jogo foi e colocou, então eu posso depois mostrar o outro. E aí você vai pegar elementos do ambiente e com esses elementos você vai... então, por exemplo, agora eu vou refletir sobre a serenidade, certo? Então eu tenho várias coisas ao meu redor. Então sinta a terra, ou voz na floresta, ou com os céus de paz. Independente da sequência que eu fizer, eu vou escrever um poema e esse poema vai me gerar um equipamento. E só que se eu acertar, então se eu acertar, se eu fizer um haiku foda, eu ganho um item tipo lendário. Eu fiz uma bandana que eu acertei, só eu não acertei agora, os outros eu errei. Eu acho que como eu tô falando de serenidade, eu acho que o que mais me passa paz é o céu. Então eu vou falar com os céus de paz. Essa é a primeira frase do meu haiku. Sob o céu estrelado, voando pelo vento, longe do sol ardente. Não, então eu vou colocar voando pelo vento. Tudo defende, cresce com força. Putz, eu acho que eu errei já, guys. Não, eu acho que eu errei, guys. Não fiz o haiku perfeito, não. Tudo bem. Vou fazer o cresce com força. E aí agora a gente vai ver o que formou. E eu vou ganhar um objeto pra representar. Kaze ni yuretaru chikurin ni oi nobitaru zo kai ga ishikeru. É, ficou estranho meu haiku mesmo. Eu vou mostrar pra vocês um que eu fiz. Eu ganhei a bandana da serenidade. Com o céu de paz voando pelo vento, cresce com força. E aí você aperta X, né? Então, tipo assim, toda hora que eu quiser, eu vou lá no meu equipamento, no traje, na bandana. E aí tá aqui. Eu tô, por exemplo, usando a bandana branca, né? Mas uma das que eu fiz, ó, ela fica até brilhandinha. Qual que é? Uma que é maior. A festa aqui que eu fiz, ó, é a bandana do medo. Esse aqui eu acertei perfeito. É suspiros cantam no balançar das sombras em trajes fatais. E aí você tá vendo que ela é diferentona, tal? Porque, tipo, ela é um pouco maior, ela foi dessa. Essa que a gente fez agora foi a
da serenidade, né? Então você tem um visual diferente, ó, tipo um pôr do sol. Aí com céus de paz voando pelo vento, cresce com força. Então você vai acumulando essas experiências da sua aventura em forma de objetos com um significado específico, tá ligado? Muito irado. Enfim, eu tô usando essa no momento porque ela combina, né? Fica legal. Enfim, então é isso. Mas muito legal, né? Muito legal. Eu tinha separado, que eu falei pra vocês, um que eu ia fazer em um vídeo em breve, que é esse haiku de Ariake aqui, né? Que eu não concluí, que vai me dar a bandana do refúgio. Mas, enfim, só queria mesmo mostrar isso pra vocês, que eu achei bem legal. Tá, sobre histórias, aqui ainda não é o conto que eu tô procurando. E aí, será que acabou agora? Parou no meio? Nossa, mano, já era, acabou. Eu acho que no momento... É, olha... Por enquanto acabou, o conto do Ishikawa 4 de 9. Então, mano, a gente mandou bem. A gente mandou bem fazer isso aqui. Porque eu liberei a flecha em chamas, foi importante. Como a gente tá fazendo esse vídeo de contos, então eu vou fazer agora o chefe, que é o outro conto que eu tenho, que é o conto da Masako. E a gente vai ver até onde a gente vai, velho. Mas que da hora. Foi bom isso, foi bom a gente... Eu pensei que já ia ter os 9 em sequência, mas não. Tipo, mais pra frente vai liberando mais. Então vamos jogar pra cá, pra quem não lembra do conto da Masako. Ela foi traída pelo monge da cidade, lembra? Que ele foi visitar e logo depois ela sofreu uma emboscada, acabaram com a família dela e tal. A Masako tá, mano, como? Enfurecida, né? Então a gente tá querendo descobrir um pouco mais sobre esse complô que rolou pra acabar com a família dela. Oi, mano, que da hora, meu filho. Isso é legal. O jogo, ele tem muito disso, tá ligado? De você viajar na mitologia e pãs, na história do lugar e puta, irado. Ah, eu acho que eu tenho presente, inclusive. Eu expliquei no último vídeo, né? わが家を追い出された挙句の果てに猛虎に住み疲れてしまいました。これまでいくつもの家が奪われ、焼かれてきたのを見た。この近くにある家も襲われました。家の主はこの地を離れようとはせず、助けを求め続けています。そやつを探してみる。 Beleza. Cara, eu posso aproveitar que a gente tá aqui. O meu arco é bom, mas pode ficar melhor. Putz, é meio caro na questão de suprimentos, né? E suprimentos é infelizmente o que eu menos tenho, mano. Mas, cara, pode dar uma diferenciada, hein, mano. Olha a velocidade de recarga, como melhora. Bom, beleza, eu vou colocar. A morte de longe. Meu arco curto é uma ferramenta boa. Eu precisava melhorar a minha espada também, mas tudo bem. Jin, aqui vem. マサコ殿、ご家族の仇について何か。形状の中に貞雄の名を見つけた。そやつはクタの村長だ。クタは足立家の領地。なぜ刃を向けた。恩知らずの裏切り者だからだ。夫がやつを村長に選んでやったというのに、あろうことか恩をあだで返すとはな。 あの今は式夜、やつは来たから逃げたと聞いた。あなたが生きていたからか。貞雄は悪知恵の働く男だが、弟の八郎は能なしだ。寺の近くで食料を運ぶ姿を見かけたが、おそらく隠れて兄に届けるのでしょう。八郎を引っ捕らえてくれるわ。 Mano, ela tá caçando um por um de quem traiu a família dela. Sem boi.見失う前に出立するぞ。宿での件があったゆえ、寺においでとは思いもよらず。貞雄の弟を見張るついでに、一族を弔ってやりたかった。すでに葬儀は済ませたのですか。犯人を殺すまで辛抱する。 父上が死んだ夜に別れを告げたのですが、痛みは癒えました。埋葬はしたぞ。それで十分だ。今はな。
食事は毎日取っておられるのですか。ああ、昨日は米と魚を少し。若い武士でも腹を満たし腕を休ませねばなりませぬ。お主、この私を年寄り扱いするか。めっそうもない。腕は動く。心配は無用だ。メスそうもない。腕は動く。心配は無用だ。どの道を行ったのでしょう。どちらも人が通っておる。調べてみましょう。近くにおるはず。 Ali, ó, já achei a pista que eu queria, tá ali, ó. Eu precisei me afastar pro jogo me jogar na área de busca e era por baixo, mas tudo bem. Tem que ter algum rastro dele. Ué? あれは動いた。では後をつけるぞ。近づきすぎて見つかるなよ。おとなしくしていろよ。お前も餌が欲しいだろ。今日は散歩日和だな。 あまり顔を出すでないぞ。食べ物、飲み水、もろもろです。見せろ。ああ、こちらです。酒を落としって話だ。持ってきてる。まだです。ですが、お客人に贈り物が。話しておるな。渡しておこう。文を渡したのか。では、またいつもの慈愛に。荷車は良い。馬を追うぞ。 Ele entregou um bilhetinho para os bandidos. Hachiro, maluque na otoku yo. Murao-san no ototo da zo. Maluque ni kawaru. Demo yatsu no sake wa umai nda. Akiramero. Kyou wa kumi shika motte nai zo. Sore wa omae no inochi yori mo daiji da. Todoke sokoneba Murao-san ni korosarete shimau zo. Sadao wa kazoku omoi da na. Rokuna ichizoku dewa nai zo. Itoku wa zoku da shi na. 北の村が不作になった時、騒乱が起きたことを覚えてるか。抗う村人を殺した賊は誰に雇われたと思う。知ってる。サダオだろ。卑怯な。ああ、やはりな。ああ。お前もしょびりすぎると賊に襲われた。Se entregaram, entregaram. Entregaram o cara, velho. Fala muito, mano. Será que é aqui? Kikori no ie. Zoku ga katamete oru. Sadao no shinzoku da. Honnin wa naka ni oro. Mada wakarimasenu. Nani? Sugu ni wakaru sa. Eu devia ter ido pro confronto. Ah,
Errei. Briga boa. Ela já matou o outro, né? Ela não deixou a gente interrogar o outro maluco. Sadao kara no fumi, Hachirou ga watashita mono. Kizutsuke wa senu. Waga na wa Saka. Onushi wa? Hina, Sadao no tsuma da. Otto wa nuregino desu. Hannin wa Mouko ni kimatte orimasu. Sadao wa? わかりません。 嘘をつくな! お控えよ。 まずここを立たねば。 館に連れて行くしかないな。 私を殺すつもりでしょう! 何も案ずることはない。 Ou talvez vá. Poucas ideias, irmão. Hina, parece que meu envolvimento com o massacre dos Adachi foi descoberto. Tenho certeza que não foi por você. Você sabe bem como falar é perigoso, não só pra minha vida, mas pra sua também. Mantenha-se escondido e calado até que eu chame. Confie em meus primos, são leais a mim e ótimos espadachins. Caso encontre alguém com esse de brasão, peço que definha a sua própria vida. Com todo seu amor, Sadao. Beleza, o amuleto da determinação, eu ganhei. Tem mais donativos disponíveis na cidade. Nobu. Nobu. Dá aquele rolezinho por aqui e já vou mandar o fast travel pra lá. Só pra ver se tem um pouquinho de suprimento, porque eu tô tendo muito pouquinho. E tinha, viu? É pouca coisa, guys. Mas faz uma diferencinha pra depois eu comprar os upgrades, sabe? Os acampamentos normalmente tem mais. Aqui eu acho muito bambu, né? Acho muito essas coisas. Bom, vamos seguir pra missão. Aqui brotou umas secundárias. As secundárias eu não vou fazer, mas os contos eu acho que são bem legais. São realmente bem legais, né? Vamos lá, pra morada dos Adachi. Fiz 4 do outro, né? Talvez realmente role 4 também dela. Essa já foi até que mais rápida, né? Eu levei um tempo pra fazer os 4 do... As quatro primeiras missões lá. Mas, velho, vai ser um vídeo que vai ter pelo menos 8 missões, sabe? Tipo, um avanço legal na história. E também eu acho que é uma maneira legal de contar os contos que tem Tsushima, sabe? Os contos de Tsushima e tal. Acho que isso fica bacana pra vocês entenderem mais do ambiente. Eu também. Eu vou ter que conversar. Pensou que da hora? Só um mind game agora? A gente ficar só fazendo mind game com a esposa? Sakai-sama. マサコ様に殺されてしまいます。目を見れば分かるのです。お主の無事は受け合おう。手を貸してくれるならば。知ってることは全て話しました。八郎が文の運びでならば、どこかで貞夫と会うだろう。
うかうかしておったら雅子殿に先を越されるぞ。どうかお助けください。そのためには俺が二人を見つけねば。まずは隠れ家だ。心当たりは？考えてみます。忘れてはならぬぞ、貞雄は人を殺したのだ。すぐに戻る。コント。それで。コント。隠れ家を思い出させておるところです。何を見返りに？歩きましょう。声が届かぬ場所までな。サダオを助けるとヒナに話しました。できぬ約束をしよって。ヒナの信用を得たかったのです。嘘をついたのだな。救えるならば救いましょう。嘘ではない。失敗したらどう弁明するのだ。サダオの罪は深く、雅子殿の裁きに物申す気はないと。館のあらゆるものが家族が死んだ夜を思い出させる。Outra família?Seu lar. 父の亡き後、私も里から離れました。家は少しの間で朽ちてしまいます。これはもう我が家ではない。身内が殺された忌まわしき地だ。孫は人形を握ったまま、姉が巻いていた金色の帯にくるまって冷たくなっておった。私はもう誰も守れぬ復讐に囚われた身ではない。あの音楽が懐かしい。なんと。よくここで孫と一緒に曲を奏でたのだ。新しい季節を迎えるたびに。もう二度と聞くことができぬとはな。Deslize para a esquerda para tocar sua flauta, uma herança de família e presente de sua falecida mãe. Ela certa vez disse que a música tem o poder de mudar o clima. Muito lindo, não é? Leo Yu. Yamete! Konaide! Hina! Yakata e isoge! Vou matar ela. Nossa, que jogo lindo, né, mano? Como é lindo, velho. Que bonito. Já tá morto, eu acho. おのれ。ヒナ。死角を捕らえるぞ。急げ。あたりを調べよう。足跡があるはず。Que pegadas。こっちだ。Cacete, velho. Que vacilo, hein, mano.Putz, mas a conversa foi muito boa. Perdi o rastro. Acho que é pra cima. É pra cima, cacete, errei. Naze Hina ga nerawareta? Sadao kara touzakeru tame de aro. Subete tsutsunuke de atta ka? Waga yakata ni mukau douchuu de.姿を見られたからな。あえて見せたのでは。おとりに使ったのですね。サダオが来ると踏んだのだ。なぜ黙っていたのですか。言えば止めたか。守ると約束したのです。Caraca, galera, mano, ela tá buscando vingança. Ela mesma falou, né? Ela não tem mais quem proteger, velho. Mataram a família dela inteira.Ela só pode buscar vingança. A vida do que move ela agora é a vingança, tá ligado? E ela oficialmente vai fazer o que tiver ao alcance pra conseguir alcançar isso. Hina ga shinda ima, ikedori ni seneba. Larga ele, confronto.Errei.
Putz, errei, mano. E fazia tempo que eu não errava um conflito, hein? Esquiva perfeita. Se eu mandar esquiva no timing perfeito, eu consigo. Opa, tem mais alguém atirando flecha. Corre não. Hachiro, Sadao no ototo da na. Naze Hina o koroshita? Nigasou to shita nda. Dakedo nii-san no tame ni katakuna ni ugoku to sezu. Soshitara sakebarete. Dakara shikata naku. Sadao wa doko da? Warui ga nii-san wo uragiru tsumari wa nai. Nossa, ninguém entrega o maluco. Shindewa naranu. Ayatsu no idokoro o hake. Masako dono. Hina wa mudaji ni deshita. Hannin wa waga ichizoku o minagoroshi ni shita mono da. Akiramete naru mono ka. Ela tá mais puta ainda. Moshika suruto. Nani ka atta ka? Mapa pertencente a Hashi, irmão de Sadao, chefe da fazenda Kuta. Ele detalha as rotas de provisão por onde Hashi passou. Lugares pra investigar. Yaeの食料を運んでおったのか。サダオがいずれかに隠れておるやもな。一番近いやえのまとめ役に話を聞け。この地図の意味がわかるはずだ。あなた。ヒナを埋めてやる。せめてもの情けだ。後ほどやえで会おうぞ。 Ela pelo menos entende, né, o resultado da atitude dela. O marido. Beleza, mais XPzinho. A sequência vai me dando bastante XP, né? O boy, quando eu fizer as missões principais, vão dar muito XP, vai ser ótimo. Amuleto da destruição dupla, um amuleto de ataque. Tem 5% de chance de causarem dano de dobrado. Eu já tenho um desse, mas se eu equipar os dois é 10%, né? Então, mas não é o momento ainda. Olha um grilinho. Beleza. Ok. Até que tá perto. Essa aqui é a 4 de 9. Tintura de armadura de clã samurai, amuleto menor. Bom. Vamos ver, né, o que vai acontecer. Em teoria são só 4. Não sei se vai ter mais. こっちに来い! Esse jogo é muito bonito, velho. Tem hora que do nada, né, mano? Você tá indo de boa e pá! そちらの精鋭を出せ! Perdi o último, hein? Ali! Por quê? Pior que essa briga ainda... Essa briga foi meio inútil, tá ligado? Eu não vou comprar ela não, sabe por quê? Talvez... Ó, um passarinho, tão vendo? Talvez a missão me traga exatamente pra esse lugar. Tá ligado? É um desafio de bambu, será? Tá ligado? Então a missão talvez ela seja ali. その鎧は身につけた者に力を授けると言われています。 誤った者の手に渡れば災いが起きると思う。災いとは恐ろしいな。話の子細を教えてくれ。鎧についても。
でしたら琵琶法師が力になれるはず。アザモと筒の境の川の近くにまだいると思います。Da hora, mas posso a localização aí, interessante, velho. Porque eu posso sair com a armadura de Tadayori. Ouvi falar que é um músico em Azami e dá esperança às pessoas restar o canal. Ah, porra, irado, hein? Irado, irado, interessante. Interessante, uma missão interessante. É isso mesmo, é? Sakai-sama, o tacha de irashitaka. Junshin, masaka onushi to koko de auto wa na. Goyouken o ukagaimashou. Kono chi ni kuwashii ka? Yae no matome yaku desu node. Kono chizu ni kokoro atari wa? Shokuryou o todokeru mono ni watashiteiru mono. Rumin no yae no basho o shirushite arimasu. もしやこれは血すべてお主が束ねる野営か有明では同胞が殺し合っていると聞きますが無実の民が食い物にされ足立家の女子供も殺された裏切り者を裁かねばありあけのかがり火台が記してありますここに野営はありませんが噂では賊に乗っ取られているとか賊ならば良いのだがな雅子様がいらっしゃったお声をかけてあげてください何か分かったかポファロー vamos pro farol かがり火台におるやもしれませんあれは足立家が有明のため建てたもの恥すら知らぬ裏切り者め奴には手の者がおるゆえ我らのことも知られましょういいさ迫る恐怖に震えながら私の到着を待つがいい行きましょうカラシャスライドル佐藤はなぜ裏切りを私が奴を咎めたからだ米を盗み飢えた民に売っておったクタで米が足りないゆえんでしょうか証明はできぬが村はひどい有様であった奴は何かを隠しておるのだ悪人は隠し事がうまいものです万兵がおります腰抜けは隠れておるか佐藤首を洗って待っておるTentar puxar um confronto. Se eu acertar o confronto, eu já me livro de três, tá ligado? Isso agiliza a nossa vida de uma maneira, moleque.
Por sorte, esses últimos começaram a agachar ali. Sei lá se eles ficaram em choque, mano. Porque eles estavam vendo eu arregaçando todo mundo. Ai, minha nossa. Yakata de shineba yokatta mono. Que isso? O que aconteceu? Você matou ele, Massacre? Ele deu um grito. Ela tava tipo conversando com ele, vocês viram? Aí eu... Aí ele mandou um berrão. Gente, tá todo mundo morto aqui, que loucura. Mano. Kuzume. Koroshita no desu ka? Masako-dono. Eu acho que bugou alguma coisa. やつは私の下を全て殺した。だがなぜだ。くだらぬ復讐のためだとでも言うのか。駒田の浜で死ねなかったことを私も悔やんでおります。勝ち目のない戦に自ら身を投じたのはそれがたやすかったから。 ではなぜまだ生きておる。守るべき民がおるからです。そして撃つべき敵も。貞雄が死んだ今、黒幕は私が生きていて探しておることを耳にするだろう。恐怖に震えていつか尻尾を出す。ご無理は禁物ですぞ。 お主もな。今更後には引けぬぞ。他の裏切り者も見つけましょう。その前に叔父上を助けねば。では、金田の村で待っておるぞ。Eu acho que de fato as missões dela também pausam até a gente salvar o tio. A gente se envolveu em ambos os contos, né? E eles se envolvem com a gente também, eles têm um débito com a gente agora, que é ajudar a salvar o nosso tio, né? Amuleto da ferocidade, aumenta minha velocidade de ataque e a recompensa uma tinta de armadura do clã. E aí oficialmente sumiu. Esse farol tá concluído? Eu preciso subir nele e concluir ele, qualquer coisa. Não concluído, eu preciso subir. Aproveitar que já tô aqui. Enfim, senhores, então é isso. Eu vou subir nesse farol ainda, pra finalizar esse vídeo, mas acho que de avanço na campanha foi isso, a gente fez os contos. Eu conto com os comentários de vocês nesse vídeo, eu acho que foi legal, eu acho que foi uma base bacana, e eu não sei se mais contos entram no Patiflix, vai depender dos comentários de vocês, tá? Então, manda aí nos comentários, fala, pô, Pati, faz sim, porra, não faz sentido, porque aí, vamos supor, se eu fiz em off e aí eu vou chegar aqui e falar pra vocês, olha, fiz os contos e tal, enfim... Ou eu posso gravar, provavelmente. Aliás, posso gravar não. Eu com certeza vou gravar. Então esses vídeos estarão disponíveis pra soltar, mas vai depender de vocês se eu solto eles ou não, se eu deixo não listado e tudo mais. Certo, meus queridos? Setup mudando. Muita coisa mudando, mas eu acho que deu. Acho que tá valendo a pena. Esse jogo em 4K realmente faz diferença. Tá muito lindo. E eu também tô em 4K, eu fico mais bonito em 4K. Espero que sim. A gente vai acabar esse episódio por aqui. Queria agradecer mais uma vez o carinho de vocês que estão acompanhando, escolheram acompanhar essa série comigo. Fico muito honrado e muito feliz da gente estar viajando aí por essa história de samurais. Iradíssima, velho. Iradíssima. Queridos, um beijo. Tamo junto. Link da playlist no topo da descrição pra acompanhar este Patiflix incrível. Tamo junto. Até a próxima. E tchau.